Como é que é, malta? Sejam aí bem-vindos a mais um vídeo. E hoje começamos o vídeo aqui dentro da máquina que basicamente vamos filmar, que é uma máquina estupenda a nível de conforto. Eu não me recordo de sentir um carro fosse tão confortável em estrada como eu estou neste momento, que é uma calçada absolutamente horrível. Estamos num carro com um Jante 21 e que se aguenta aqui lindamente. Bem, vocês já vão ver qual é o carro, mas para já siga aí para a nossa tal e coisa. Então hoje temos aqui para vos apresentar um e-tron 50, podem ver aqui, carro lindíssimo e que para mim foi uma surpresa muito grande, derivado ao seu preço e à qualidade que o carro tem, tanto a nível de condução, como a nível de interior, como a nível de outras particularidades que eu vos vou mostrar já de seguida. Mas para já, vamos olhar aqui um pouquinho para o carro de fora porque está lindíssimo. Ora, já sabemos que a Audi tem estas luzes de fora, para estes LED, no qual eles foram muito pioneiros lá com a questão do R8, mas estas grelhas aqui a dizer é trompo todo lado, eu acho que está brutal. Eu acho que este carro é um carro muitíssimo bem conseguido a nível de imagem. Nós sabemos que este é o e-tron 50, existe o e-tron 55, mas para mim, este, para a maior parte das famílias, por assim dizer, é o carro perfeito, porque não é preciso, como eu costumo dizer, vender um rim, e acaba por ser um carro que é um Audi e muitíssimo bem equipado, sem dúvida alguma. Reparem aqui este pormenor. Isto é top Xuxa. Agora vamos lá fechar outra vez. Malta, existem efetivamente aqui alguns detalhes neste carro deliciosos e que eu acho que é um muito bem conseguido. E dá para fazer off-road, que é uma coisa interessante. E reparem agora esta Jante 21, que até, reparem, enquadra aqui perfeitamente. O carro é mesmo bonito. Até podia levar uma 23, tem ali espaço suficiente, porque é um carro bastante grande, generoso e efetivamente com bastante espaço. E eu volto a referir, para o valor, estamos a falar de um carro, por exemplo, 2021, que vocês têm na Ford Cars, por qualquer coisa como 43 mil euros, 2021 com 25 mil km, um carro novo, basicamente impecável mesmo, e com este aspecto. E depois esta parte traseira que eu adoro, que é isto tudo completo. Agora dia não dá para ver, mas essa luz fica toda completa de uma ponta à outra e dá de facto um charme do caraças ao carro. Vamos abrir aqui a mala, vocês podem ver, temos então mala completamente elétrica, uma bagageira bastante grandezinha, assim como lá dentro também temos bastante espaço. E uma curiosidade, temos pneu suplente, uma coisa rara nos dias de hoje, mas temos. Ainda temos aqui mais um fundinho com mais espaço. Ora, vamos encerrar aqui isto e vamos continuar aqui a falar um pouquinho deste carro. A única coisa que eu vos posso dizer é que eu obviamente já vinha a conduzir o carro até aqui, como vocês viram, comecei logo a conduzir o carro, mal e paguei do stand, e é uma surpresa mesmo muito agradável. Eu admito que estou super encantado por várias coisas que o carro tem, particularmente pelo aspecto, que efetivamente é muito fixe, e pela tecnologia que nós encontramos lá dentro. E a nível de performance, deixa-me vos dizer que este carro conta com 313 cavalos, ok? Nos elétricos pode não parecer muito, mas isto mexe-se muito bem, faz ali na ordem dos 6.9, 7 segundos ao 100, e uma velocidade máxima a rodar os 200. E tem uma autonomia, não WLTP, que eles dizem, na ordem dos 300 km, 320 dentro disso, ok? Não é uma bateria muito grande, é uma bateria de 61 kW, mas digamos que dá para a maior parte das pessoas, convenhamos, malta. E se vocês quiserem fazer uma viagem daqui até ao Algarve, garantidamente vão ter sítios onde carregar facilmente e podem ir perfeitamente neste carro, porque ele carrega até 150 kWh. Portanto, é bastante rápido. Digamos que em 30 minutos, do 0 ao 100, está completamente carregado. Mas como eu estava a dizer, é um carro lindíssimo de todos os ângulos. Não vejo aqui grandes peças. As luzes são lindíssimas. Interior também temos luzes por todo lado. E isso acaba por fazer diferença naquilo que é o aspecto e a qualidade premium que este carro efetivamente nos faculta. E vocês vão ver daqui a bocado que lá dentro efetivamente temos então muitíssima qualidade. É curioso porque esta frente, eu sou mesmo muito fã das frentes dos Audis, e estas novas frentes são efetivamente muito agressivas. Reparem, uma grelha enorme, este carro em cromado, há quem mete em preto, há quem tem este carro, por exemplo, todo ao black. Eu também não digo que fique pior, mas eu gosto particularmente destes contrastes, acho que estão muito bem conseguidos. E aqui à frente, curiosamente, temos aqui, não é bem um motor, porque ele tem dois motores à frente e atrás, são as quatro rodas, como eu tinha dito, é off-road, mas tem aqui qualquer coisa, querem ver? Portanto, os entendidos que me expliquem o que é que está ali, porque eu efetivamente não sei, mas vamos dar uma vista de olhos, não é verdade? Ora,
Temos aqui, já sabemos quando tem estes cabos laranja, não é conveniente mexer, porque isto tem alguma coisa a ver com alta tensão. Tenho aqui as coisas para o ar-condicionado e não vejo assim muito mais. Isto deve ser alguma coisa que, malta, não vou abrir. Por mais que esteja curioso, não vou abrir. Mas pronto, temos motor à frente e motor atrás e as baterias no chão, como é normal neste tipo de carros. Mas é curioso ter aqui uma espécie de um motor à frente de um carro elétrico. Sei que não é o único, mas é engraçado. Cá dentro, vamos começar com o espaço atrás. É gigantesco, é de um conforto inacreditável, bastante espaço para 5 pessoas e estamos aqui super bem. Portanto, a parte de trás, 5 estrelas. Mesmo bastante confortável, mesmo muito, muito top. E depois temos esta vista. Ali para aquela qualidade toda que está ali à frente, onde temos basicamente 3 ecrãs. Eu gosto muito ali daquela partezinha. Vamos já lá. Este volante, eu particularmente gosto. Nós habituámos a ter volantes de 3 braços e tudo mais, mas este é muito giro, cheio de alumínio, super funcional. O que eu não gosto tanto são assim estes bancos. Podiam ter um pouquinho mais de apoio, mas admito que são extremamente confortáveis. E o intuito deste carro, claro, é ser confortável. Cá dentro temos uma série de ecrãs, como eu tinha dito há bocado. Isto tem que ser configurado, mas pronto, estamos aqui logo aqui um GPS. Este ar-condicionado completamente alterável. Dá para fazer aqui uma série de situações, de controle, aqui a temperatura, bancos aquecidos, basicamente aqui conseguimos fazer tudo, podemos desligá-lo naturalmente e ligar aqui. Isto aqui presumo que tem a ver com a parte da bateria, portanto neste momento temos 50% ainda de bateria. Várias opções que nós temos aqui, efetivamente é um carro super, super tecnológico. Malta, muito, acho este interface brutal. É engraçado porque, por exemplo, aqui temos um iPhone já ligado e tudo mais, temos aqui a parte da música, não tem Apple CarPlay, mas sinceramente não é por aí. E clicamos aqui e temos então assim um bom GPS neste caso. Vamos clicar aqui, vocês podem ver, super interessante. Acho, na minha opinião, que temos aqui um carro, vamos para a circulação 3D, ele vai mudar aqui para outras coisinhas. O carro está muito interessante. Depois aqui temos exatamente a mesma coisa, conseguimos meter ali GPS maior. Agora reparem a quantidade de ecrãs que isto tem. E tem algumas coisas também muito interessantes, porque todo o carro tem luzes. Como vocês podem ver, temos aqui luzes de várias formas e feitios. Vamos meter aqui no individual, por exemplo. Ele automaticamente vai mudar aqui algumas coisinhas que devia estar a fazer, exatamente. Temos aqui as luzes acesas aqui e ali. Então isto também é tudo configurável. Acho muito giro, acho que tem aqui coisas brutais. Depois também temos naturalmente o Drive Select aqui em baixo para nós selecionar aquilo que nós queremos a nível, neste caso vamos pôr no conforto, no automático. Mas temos o Dynamic, portanto o carro, reparem, mexe a questão da suspensão, por causa de ter suspensão pneumática, ele sobe, desce, mas vamos meter aqui no automático quando ele faz a gestão à maneira dele. Temos aqui mais alguns detalhes, porque diz e-tron por todo lado e claro, a qualidade dos alumínios Audi, típico, é algo muito da marca e que eu acho que fica absolutamente brutal. Pois é, malta, este carro convenceu-me aqui 100%. Isto para uma família, acho que é um carro excelente. Claro que aqui o 50 é mais barato, muita gente pode procurar o 55 por ter uma bateria de 90 kW e ter um pouquinho mais de autonomia, mas eu acho que isto é suficiente para a maior parte das pessoas. E um carro destes, com IVA dedutível, como é o caso aqui, malta, dá para poupar mesmo muito, muito dinheiro. Portanto, é uma excelente opção ali no range dos 40 mil euros para se adquirir, 40 qualquer coisa. Agora, vamos dar uma voltazinha, porque como eu tinha dito, acho que este carro é uma surpresa em todos os sentidos, então vamos vê-lo na estrada. Confesso que ainda não conduzi muito, mas vamos então fazer o teste. Bora lá. Ora, muito bem, malta, estamos aqui dentro do magnífico Audi e uma boa surpresa para mim é a e-tron 50. Confesso que é uma surpresa muito grande a qualidade deste carro nos acabamentos, como nós nos sentimos cá dentro, é uma surpresa muito agradável. Agora vamos ver como é que é este carro a conduzir. Nós temos aqui umas patilhas no volante, mas as patilhas no volante servem apenas para a capacidade que o carro vai ter de regeneração, isto é, aquilo que ele vai travar ou não, mas não deixa de ser um toque.
Agora vamos avançar, curiosamente isto para avançarmos é puxar para trás, aqui este manipulozinho todo em alumínio. O que eu sinto aqui é, sem dúvida, o cheiro é top, é de um carro efetivamente com acabamentos muito, muito acima da média. Como eu estava a dizer ao bocado, os bancos não têm um suporte e um carro desportivo, mas temos que compreender que isto também é um carro para ser confortável e não um carro para, naturalmente, curvas, apesar de ter certeza que ele se enrasca bastante bem aí. Ora, neste momento nós estamos no modo auto, mas podemos pôr aqui no modo dinâmico. Ora, deixem-me pôr aqui no modo dinâmico, exatamente, e é aqui que temos a suspensão do carro baixa automaticamente e é aqui que temos mais potência, então, aqui do nosso e-tron GT, e vamos calcar aqui só um pouquinho para vocês verem. Ele lança-se dos seus 500 e muito de binário para acelerar do 0 ao 100 em menos de 7 segundos. Carro bastante rápido e, sinceramente, é mais que suficiente para aquilo que nós precisamos num carro elétrico. Portanto, é um carro que nunca te vai deixar ficar mal quando tu tiveres que carregar a fundo. O carro é impressionante, ele sobe mesmo muito rápido, tanto a parte da aceleração como o torque, nós sentimos que o carro tem bastante força. No entanto, vamos meter aqui no modo mais económico, vamos deixar no modo automático e vamos deixar o carro ir tranquilo. No modo automático temos na mesma boa aceleração, mas também ele consegue fazer uma gestão melhor daquilo que são os consumos então do carro. Relativamente ao resto, sinto-me muito bem, o carro é mesmo muito bem acabado. Estes três ecrãs fazem-me lembrar um pouquinho o Taycan, porque também tem aqui esta parte do ar-condicionado também assim top, e um ecrã digital aqui. Acho muito giro, acho um carro extremamente confortável, bastante rápido mesmo, com acelerações muito boas, com boa autonomia, apesar de nós ter que perceber que, pronto, estamos a falar de um carro com uma bateria de 60 kW, não é a mesma coisa que o outro que tem 90 kW, mas é o que eu digo, para a maior parte das pessoas chega e sobra. Ele tem o Assist Line, que é do género tipo autopilot da Tesla, onde se ele encontra as linhas e basicamente ele corrige se vocês estiverem a sair fora da estrada. Então, basicamente, de alguma forma, ele consegue fazer com que não haja tantos acidentes, ou pelo menos protege-vos dessa forma. De resto, acho super interessante este cockpit aqui à nossa frente, que nos dá quase todas as indicações. Temos aqui logo o GPS à nossa frente, que é uma coisa que, por exemplo, os Teslas não têm, a não ser quando estamos a utilizar. Aqui a pega do volante também é muito interessante, apesar de ser um volante de 4 braços. E depois temos aqui também o GPS aqui central, que também fica top. E o ar-condicionado? Gosto muito da sensibilidade. Quando nós carregamos, vocês ouvem mesmo um clique, é como se cada sítio tivesse um botão para nós carregar. Acho, sinceramente, isso bastante interessante, bastante giro e algo que a mim, pessoalmente, me seduz bastante. Muito surpreendido com este carro pela positiva, bastante espaço, bastante tecnologia, lindíssimo por fora, adoro aquela barra atrás, a frente exatamente igual, a jante 21, acho que está aqui um carro para o valor, um carro praticamente novo, que nem cheira novo, 40 e poucos mil euros, acho que está espetacular. Malta, não se esqueçam de passar na Ford Car se vocês tiverem interesse neste carro, de facto está brutal, e não se esqueçam também, se vocês quiserem de alguma forma um vídeo assim para te ajudar a vender o teu carro, ou se quiseres até tirar a formação para tu próprio fazeres, não te esqueças, comunica para o meu Instagram. O vídeo foi este, foi um gosto como sempre ter desse lado, pá, este carro está qualquer coisa de espetacular e está literalmente novo. Até ao próximo vídeo, forte abraço, fui. Muito, muito incrível.